Oh. Não sei explicar direito, mas eu sempre penso em você enquanto eu tô correndo. Mas aí uma hora eu comecei a sentir falta de ar. You'd get in the right headspace. Channel that aggression. Le seul mot qui revenait, c'est ça. Je vous aime. Well, what are you waiting for? Fix this tractor to talk to you.